vocês. Amiga, acho que sim, pra outro lado, né? Amiga, tá morrendo, quero sair. Ai, que gostoso, gente. Que momento, que delícia. E aí, gente? Olha só quem está comigo. Meu amor. Gente, estou aqui com Jéssica, aqui em Brasília. Nesse sol de 50 graus. Esse sol maravilhoso, sol azul. E como o Jé tem uma piscina, né? Eu falei, amiga, vamos gravar um desafio? Você usa essa piscina, amiga? Não. Nossa, amiga, se eu tivesse piscina, eu ia engajar tanto. Mentira, amiga. Amiga, meu sonho ia ter... Assim, você quer me de lado. Quando você entrar, você vai ver que não vai engajar, tá? Gente, olha só. Eu e a Jé vamos gravar um desafio super legal, que é caça o tesouro na piscina. E o nosso tesouro é maquiagem, né? Claro que é maquiagem, amiga. Pelo amor de Deus. A gente vai ter que caçar 20 itens na piscina. A gente vai ver quem vai fazer em menos tempo, gente. A gente vai ter um cronômetro. É, vai ser cronômetro. Enfim, gente, ó, o link do canal da Jéssica vai estar aqui na descrição. Deixa o like, se tiver muito, muito, muito like, pega o dedo e dá o like. Eu trago a Jé de volta, venho pra Brasília de volta. E trago a gente ela entra pra... na piscina de novo. É, na piscina de novo. De novo. Se inscreva no canal e simbora, vamos ver quem vai ganhar. Então, quem que vocês acham que vai ganhar? Jéssica ou Fran? Então, vamos lá, gente. Gente, vamos fazer então para o ímpar. Sabe o que é para o ímpar? Aqui as pessoas fazem para o ímpar. Ai, não, amiga. Só pra você não trabalhar. Amiga, peraí. Então, gente, vamos lá. A gente tem 20 itens. A nossa filmmaker maravilhosa, nossa amiga. Bruna Cares. Bruna Cares, mais conhecida como Nate Cares. Tá, a gente tem 20 itens aqui. A gente vai ver quem vai primeiro. Então, vamos lá. Par. Por que eu gosto de ser par? Tá. Aquelas competitivas assim. Vai, então sou ímpar. Tá. Tá. 5. Ai, que bosta. Deu ímpar. Ah, tá. Aquelas tipo, travou assim. Eu sou muito lerda. Gente, interrompendo esse vídeo só pra dar uma super indicação pra vocês de um aplicativo muito top que eu tô usando, que tá me ajudando muito, muito mesmo. Eu já falei pra vocês um tempinho atrás, mas eu continuo usando ele, que é o aplicativo Clue, que é um aplicativo muito bom pra nós mulheres, assim, ó, pra salvar a gente, pra deixar a gente ciente, pra gente entender nosso ciclo menstrual, porque assim, gente, eu sofro muito com a TPM, eu fico triste, eu fico depressiva, eu fico assim, eu fico muito brava com tudo, sabe? E aí é muito importante esse aplicativo pra deixar a gente, assim, ciente do que está acontecendo, pra gente prevenir às vezes uma briga, né, porque às vezes eu fico bem briguenta, e também assim às vezes vontade de comer chocolate, dor de cabeça, tudo, o aplicativo vai te explicando e você vai estar ciente, sabe, do que tomar, do que fazer, como evitar e tudo mais, então por isso que o Clue é ótimo, ou seja, ele vai ajudar a acompanhar o seu ciclo menstrual e vai ajudar você a entender melhor o seu corpo. E olha só, galera, o Clue é um aplicativo grátis, você pode baixar pra Android, pra iOS, mas tem a versão Plus, que tem duas funções novas, que é a análise dos ciclos e probabilidades do que está por vir pra você. Então, ou seja, essa versão Plus te deixa preparada pro que está por vir. Ele calcula a média do seu ciclo, sabe? E também traz uma probabilidade do que está por vir. Então, ó, assim, ó, você já fica preparada, né, amiga? Então você vai recebendo notificações, vai sempre estar avisada de quando vai descer pra você, ovulação, TPM, você vai estar assim, ó... ciente de tudo. Enfim, gente, eu tô gostando muito, eu tô usando o Plus agora, porque como assim, eu viajo muito e tal, eu sempre preciso saber, estar ciente do que acontece comigo, né, porque tem dias que eu tô muito cansada, tem dias que eu tô muito na bad, daí, tipo, eu consulto o aplicativo pra ter mais informações. E, gente, eu espero muito que vocês gostem também, vou deixar o link aqui na descrição pra download, tá, tem pra iOS, pra Android, espero muito que vocês gostem da dica e um super beijo, bora ver o desafio. Uou! Calma, eu não vou ver, tô aqui espiando. Para! Jéssica, aí, Jesus tá vendo, tá lindo. Meu, tá boiando. Ah, que delícia. Ah, vamos ver se alguns outros produtos não boiam. Eu acho que joga, porque vai estar na piscina inteira, de qualquer maneira. É. Joga em cada canto, então. Ah, já que a gente não te tocou que ia boiar, amiga, joga, ficou bem separado, porque eu vou fazer isso com você, caso bem que tá. Uma hora depois. É o seguinte, ó. Não pode. Não, só pode fazer as coisas nadando. Ó, a Jéssica já tá ali de costas, ela não está sabendo de nada. Mas pra ficar mais desafiador, a gente não pode andar na piscina, só nadar. Então tem que achar esses 20 itens. A Neide vai ligar o cronograma. Olha lá. Cronograma, cronograma, cronograma. Então vamos ver o que
que vai dar, gente. Vamos lá, né, amiga? Valendo. Vai, amiga! Você que consegue! Gente, ela está veloz pra você. Amiga? Amiga! Eu tô correndo! Ela é muito veloz. Jéssica, é um peixinho. É um peixinho, né? Aham. Você pegou, onde é que tá? Amiga, sei lá. Gente, quantos que eu peguei? Você pegou 6. Peguei quantos? 6. Vai mais rápido. Ah, eu tô tentando. Conta aí, gente. Menina. Você pegou a tesoura? Tesoura. Ah, você não pegou a tesoura, falta a tesoura. Tesoura. É a tesoura, o convexo, gente. Tesoura do cílio. Acabou o tempo? Agora sim. Vamos ver. Vamos contar. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Ah, 21? 21! Quanto tempo deu, gente? Deu. Ixi, vamos ver. Nossa, foi muito rápido. Menina, você foi um tubarão. 1 minuto 36 e 34. Ai, meu Deus, tô nervosa. Olá, amigos! Francine tava ali roubando, tentando ver meu jogar. Mas não vai ver. Agora que eu estou aqui quase pegando hipotermia. Olha lá. É isso aí. Vou jogar agora que é minha vez. A definição de... Você colhe o que planta. Você vale R$0, Jéssica. Eu só queria deixar esse comentário aqui. Tadinha, pra dar trabalho pra Francine. Você viu que ela me deu trabalho? Não, ela me escondeu o convex ali no meio. Coloquei altos no raso, ela reclamou. Bem no raso. Tem um ali no raso. Tem um ali no raso. Coloquei vários, são 200. Eu coloquei um pedacinho do primeiro. Parabéns! Bem delicado, gente. Obrigada, galera. Tá assistindo. Muito obrigada, viu? 1, 2, 3 e... Valendo! Ai, meu Deus! Não pode andar, né? Ai, não quer você nada. 2. E mergulha. 3. Meu Deus, tô desesperada. Menina. Aquelas estão se afogando. Amiga? Nada, amiga. Olha essas sereias. Eu tô com você. Vai. Gente. Meu, eu tô achando que eu tô nadando igual o Naruto. Olha isso, gente. Bem aqui, ó. Tadinha, bichinha, menina Francine, vai sofrer tanto pra achar aquilo ali. Essa Jéssica vale R$0. Poxa, eu mergulhei pra achar o meu. Amiga, tá difícil? Amiga, eu também tô. Não, eu não tô ganhando, eu joguei. Amiga, já sei que eu ganhei, tá? É verdade. Olha, eu roubando pra ela. Ah, tá. Amiga, tá bem ali, ó. Eu tô sem ar. Amiga, pronto. Tá bem? Eu fui uma boa amiga. Você foi muito agora, injusta comigo. Amiga, não. Amiga, eu disse pra você onde tá. Agora eu não sei se coloquei uma conversa. Vamos caçar esse convex. Tá muito difícil. Agora eu realmente sou a culpa, porque eu não sei se eu coloquei. É pra falar, né? Gente, espero que vocês tenham gostado. Eu vou finalizar esse vídeo triste. Perdi o desafio no meu canal. Não, você ganhou pra mim.
coração. Gente, se querem mais desafios, comenta aqui embaixo, viu? E é isso aí, adorei. Gente, pode colocar a Fran ganhou, não tem problema. Comenta, Fran ganhou. Fran é mais top. Olha, eu acho muito difícil o canal. Um beijo. Até a próxima. Tchau. Tchau, gente.